Olá pessoal, sou Alexandre, sou de Lisboa, não vivo aqui na margem sul, sou amigo do Chico e hoje vim experimentar pela primeira vez o meu drone. Estou na área da fotografia já há 3 ou 4 anos, não trabalho na área e pronto, deu uma curiosidade dos drones, deu-me o gosto, comprei um drone. Qual é que é o drone? Tenho um Epsonzinho, filma a 4K, pá, tem uma autonomia de mais ou menos 30 minutos. Pá, é levezinho, é rápido, tem uma qualidade de imagem bacana. Mandei assim, é simples, só tenho de encaixar o telemóvel e pronto. Pá, pessoal, experimentem, é fixe. We'll be right back.